já me vou preparar para beber. Melhor é preparar para beber. Deixa-me ir aqui ao Facebook. Olha, quem é que está aí? Está fechado? Não está ninguém. Ora, viva! Ah, estava aí, logo, estava aí. Estava aí. O que é isso? O que é isso? Para que é isso? Eu não sei o que é isso. Olha, eu sei que é um telemóvel, agora é isso, que é isso. Tem uma luz verde agora, o que é aquilo postado daquele lado? Estás tu? Não, não estou. Deste lado estás. Hás-me ver o que é que está para aí a passar, que eu não sei o que é que está aí mesmo a passar aí nessa porra. Melhor é, quero ver. Vamos embora. Vamos ver que eu amanhã tenho... Ah, vou contar aqui uma história. Tenho lá 12 galinhas ou mais. Algumas delas bebem vinho do Porto, vinho branco, além do vinho branco, também bebe Martini, groselha, depende das bebidas, algumas delas até nem são capazes de gostar. Mas tem lá também dois galos, penso eu, de nome Frinchas. Frinchas é um nome que foi substituído, alguns dos galos, mas é um deles que é bonito, mas é muito bravo. E a outra história que tenho para contar é de um indivíduo que vai-se embora para a Alemanha. O indivíduo foi-se embora para a Alemanha e deixou a criança sem olhos na barriga. Claro, a mulher ficou grávida em casa e, desesperadamente, o marido foi para ganhar muito mais dinheiro do que aquele. Não existia qualquer mais economia, quer na casa, quer para ganhar muito mais lucro. E, claro, na economia da família não era necessário estar a viver naquela situação. O marido foi-se embora para a Alemanha e um padre muito malandro na aldeia: meu irmão, vais-te embora para a Alemanha e vais deixar a tua mulher grávida em casa, porquê? Sim, seu padre, para poder ganhar mais dinheiro. O padre já sabia da história, que o marido tinha ido para a Alemanha e foi lá ter com a esposa: minha filha, o teu marido é um malandro, porquê, seu prior? Foi-se embora para a Alemanha e deixou-te a criança cega sem olhos na barriga. Vira-se a mulher. Claro que a mulher ficou um bocado esquisita, e além das palavras que o padre transmitiu. O padre teve que falar à mulher, informá-la para passar para a sacristia para fazer os olhos à criança. O padre, entretanto, fez sexo com a senhora.
quando a criança tinha uns 2 ou 3 anos de idade, lá vem o marido da Alemanha. A mulher a falar para o marido: anda, meu malandro, se não fosse o padre, a criança nascia sem olhos na barriga. E o gajo pôs-me nos cornos. O padre vai para anunciar na igreja: meus irmãos, cruéis e fiéis, será impossível, fora as minhas cabras e as ovelhas, chegarmos aos animais todos. Porque tinha sido o homem com os ciúmes e os atos que também cometeu. O padre, o senhor, estava cá atrás na igreja, levantou-se: olhe, conforme fez os olhos ao meu filho, faça as cabras agora. Mas isso foi depois desse senhor, e uma história verdadeira, realmente verdadeira. Toda a gente já deve conhecer este tipo de situações. Aqui em Rio Caldo, toda a gente me conhece, quer no Facebook, quer nas cantorias também. É porque eu mereço. Atualizamos. Grande animação, além da animação também, como o Parque Nacional da Peneda de Gerês. Tem 72 mil hectares de terreno, nós estamos envolvidos, aliás, neste grande fenómeno. Então faz parte da natureza. Além da parte da natureza, temos animais que são selvagens. Alguns deles também são específicos. Além de ser específicos, são animais que, pela atração do homem ou do ser humano, eles afugentam-se, porque não têm grandes hipóteses de regressar, quer à estrada. Eles vivem no meio da serra, portanto, além de viverem no meio da serra, são animais, tanto a águia real, como a corça, como o lobo ibérico, o lince ibérico, também tem o garrano, e além do garrano também temos a víbora. A víbora, já se sabe que alguma ferradela que possam fazer, o indivíduo tem entre 2 minutos de vida, tanto o ser humano como qualquer animal, e sendo muito resistente. Pertence-me a mim e a esta freguesia. Toda a gente vai me dizer: se realmente a freguesia de Rio Caldo vivesse em mim, não era possível. Mas está a chover muito, não sei se vou conseguir ver algo. Vou ver uma pinga d'água. Ah, mas água não, não posso ver água. Tenho que ver alguma coisa. Ah, vou ver um copinho de champanhe. Caraças, está para aí. Tá. O que é isto? Isto é o quê? O que é que estás a fazer com essa porra aí? Eu só queria saber. Olha, priminho! Também vem aí. Olha, foi aqui quando foi a vitória do PS. A vitória do PS, quando foi aqui, e foi bem merecida. Foi eu que a festejei. Portanto, além de ser eu a festejar, também foi na freguesia de Rio Caldo que eu cresci, e vou ser neste momento uma das grandes atrações, quer das pessoas aqui existentes, quer para todos os cidadãos. Toda a gente me conhece já aos anos. Pois, o que é que se passa? Estás a apontar para aqui? Aqui não há nada. Olha para um carro ali no meio. Olha para um...